Galera, chegamos aqui, ó, no estacionamento que vai dar acesso à parte alta da Cachoeira Casca Danta. Olha aí, galera, aqui, ó, na parte alta da Casca Danta, forma uma piscina natural legal aqui, ó. Já tem um pessoal aqui já tomando um banho. Show, galera. E tá, ó, tá nublado, mas tá bem quente. Está convidativa. Mais um pouquinho dessa queda aí pra vocês, galera, ó. Ali tem uma placa falando que a profundidade desse poço aqui é 19 metros. Dando um alerta aí pra galera. Olha aí, galera, se aproximando aí da mirante da Casca Danta. Olha aí, galera, parte alta da Casca Danta. Descida dela é ali. Olha que bacana. Alto da Casca Danta, chegamos aqui no Curral de Pedras, como o próprio nome diz, né? É um cercado aqui de pedras construído pelos escravos. A gente vai conferir agora. Olha aí, galera, o Curral de Pedras, bem grandinho, a parte redonda ali mais na frente, ó. Também um mirantezinho aqui, ó. Estamos na nascente do Rio São Francisco. Aqui tem um acesso. A placa aqui, ó, lá. Você está na nascente do Velho Chico. Aí, ó. Nascente do Rio São Francisco. Bem pertinho aqui mesmo, olha. Esse rio imenso. Começa pequeno. Olha aí, ó, galera. Nascente do Velho Chico. Mais ou menos 10 quilômetros estaremos na portaria 1 do parque, né, que fica na cidade de São Roque. Muito show, muitos atrativos, muito bom o parque. Chegamos aqui na portaria 1 do Parque Nacional da Serra da Canastra. E logo aqui próximo tem a São Roque de Minas, a cidade. E aí, destino nosso é a volta para Belo Horizonte. Galera, estamos aqui no Empório Serra da Canastra, comprando aí, ó, várias opções de queijo. Tem que levar um queijinho, né? Canastra não tem jeito. Top local aqui. Chama Empório, é nós na Canastra. Vou aproximar aqui para vocês verem. São Roque de Minas, olha aí, ó. Filipão colocando a capa lá, eu também colocando a minha. Aí eu vou ter que tirar a câmera aqui, senão ela molha, né, na filmagem. Então, ó, o cavalão aí, galera. Tá, agora nós estamos retornando para Belo Horizonte, só que eu vou fazer um caminho diferente. Eu vim em BR-262 por Nova Serrana e agora eu vou voltar passando por Piuim, depois Divinópolis, Mateus Leme e aí Belo Horizonte. Aí chegamos aqui, já estamos aqui no anel em Contagem. Daqui a pouco chega na nossa Belo Horizonte.
finalizando mais esse passeio aí, galera, do final de semana aí. Eu aproveitei intensamente. Deu para conhecer vários locais aí na Serra da Canastra, conhecer a parte alta da Casca d'Anta, a nascente do Rio São Francisco, Curral de Pedra e mais alguns outros atrativos. Me despeço de vocês por aqui e até a próxima. Valeu!